Olá, sejam bem-vindos à Pause, nosso bate-papo de todas as sextas-feiras, aqui no YouTube do O Povo. Hoje, uma sexta-feira, digamos, abençoada. Estou aqui com dois religiosos que reúnem milhares de pessoas, milhares de fiéis em suas celebrações presenciais e, mais ainda, centenas de milhares em suas redes sociais, onde eles compartilham suas mensagens de fé, seus vídeos de evangelização. E a quaresma foi que puxou a nossa conversa, o motivo principal e inicial da nossa conversa é a quaresma, mas a partir daí a gente vai percorrer outros temas de interesse e que tratem do papel da Igreja Católica no mundo hoje, sobretudo. Aqui comigo, Padre Eugênio Pacelli, sacerdote jesuíta, mestre em teologia e diretor do Mosteiro dos Jesuítas em Baturité. Também conosco, Frei Ricardo Regis, da Ordem Franciscana, vigário paroquial da Nossa Senhora das Graças, multiartista, como ele mesmo se define, a gente vai falar sobre isso depois, e cantor. Sejam muito bem-vindos. Obrigado. Quando eu estava conversando com vocês, e desde já muito obrigado pela presença, um dizia, olha, porque eu vou celebrar agora, aí o outro, é porque eu vou agora dar uma pregação, eu estou num retiro, e eu fiquei pensando em que momento, né, homens que tão inteligentes e tão fluentes, em que momento da vida de vocês bateu esse chamado, se vocês lembram exatamente o momento, qual foram as influências que vocês tiveram para optar pela vida religiosa? Padre Eugênio. Eu venho de uma família muito religiosa aqui do interior do Ceará, de Ibiapina, né? E minha vocação, eu sempre gosto de dizer, nasceu como um leite materno também. Minha mãe, além de se preocupar dar o leite materno, deu o leite da fé. Então, esse clima religioso ia favorecendo cada vez mais um gosto pelas coisas da igreja, um desejo profundo de me colocar mais a serviço de Deus através do serviço ao povo. Então, quando eu tinha 12 anos, eu tive a oportunidade de vir estudar aqui em Fortaleza, no Colégio Santo Inácio, dos Padres Jesuítas. E no contato com eles, esse desejo grande que começou na minha família se prolongou ao longo do ensino fundamental e o ensino médio. E ali, a partir daquela experiência, eu comecei a decidir pedir para entrar na congregação dos jesuítas. Desde adolescente? Desde adolescente. Eu sempre, na minha cidade do interior, sempre congregava assim, um grupo de jovens. Naquela época não existia internet, nem zap-zap, né? A diversão era na praça, e era na praça que a gente se congregava, que a gente se reunia e que a gente celebrava. Então, eu já tinha aquele espírito de congregar as pessoas para rezarem, para se encontrarem, para partilharem um pouquinho da vida. Eu acredito que foi naquele momento onde Deus falou alto no meu coração e me chamava, acredito que me chama ainda, para esse serviço bonito, que é ser servidor do reino, servidor da igreja. E o senhor, Frei? Então, eu lembro que a minha família era religiosa, mas aquela família que ia apenas aos domingos, né? Então, eu lembro que os meus pais nos levavam sempre às festas das igrejas, né? Então, onde que tinha a gente ia. Mas essa vocação ela despertou quando um amigo meu, que era coroinha, eu sou da cidade de Juazeiro do Norte, meus pais são do Rio Grande do Norte, vieram para o Juazeiro e ficaram lá. E aí esses meus amigos ali, né, de vizinhança, dois irmãos me convidaram para que eu pudesse ser coroinha. Vamos ser coroinha e tal. E aí de repente eu disse, ah, não quero isso não. Eu não quero ser padre não. A primeira ideia foi essa que veio à cabeça. E de repente, num sábado, eu disse assim, olha, hoje tem reunião, vamos lá. E eu acabei, disse, eu vou, não tinha nada para fazer. Criança, eu acho, se eu não me engano, eu tinha 8, 9, 10 anos. Né? 10 anos. E aí eu fui. E eu lembro como se fosse hoje, nunca me esqueci. Era lá nos franciscanos, e quando eu subi a rampa, que eu entrei na igreja, que eu olhei para a imagem de São Francisco lá no altar, a primeira ideia que me veio na cabeça foi, eu quero ser padre. Esse foi o pensamento. E de repente entrei para o grupo de coroinhas, fui ali servindo ao altar e intensificando essa vocação, esse sentimento por dentro, eu quero ser padre. E de repente, com os meus 14 anos, eu ingressei para o grupo vocacional, porque tenho essa experiência antes de entrar para o seminário, o grupo vocacional, onde nós somos acompanhados por um formador. E com os meus 16 anos, eu entrei para o seminário.
Né? Então aí essa vocação ela foi se crescendo cada vez mais e eu fui me identificando, é isso que eu quero. Né? Claro que ao longo do caminho a gente encontra muitas dificuldades, alguns problemas, né? Vontade de desistir, mas quando a vocação é certa e quando Deus está ali colocando a mão, então Ele que vai nos ajudando e a gente consegue chegar. Quantos amigos meus, eu tenho certeza que do Padre Eugênio, quantos desistiram? Né? Por algum motivo, ou para casar, ou foram para outra congregação, ou diocesano, enfim, e que não nos acompanharam. Eu lembro que a minha turma de seminário, nós éramos 18, em 1995. De toda essa turma, depois nas outras etapas, foram entrando outros, mas de todos eles, só eu me ordenei padre. Então, assim, eu conto mais ou menos de todos, do começo até o final das etapas, da etapa, uns 50 comigo. Só eu cheguei. A gente sabe que não é tão fácil, né? E aí a gente vive para servir o altar, para o povo de Deus, nos desafiando e desafiando também a realidade, sobretudo essa realidade contemporânea em ser padre. E não deve ser fácil também, eu imagino, ter no seu caso mais de 350 mil seguidores, no caso do Padre Eugênio, quase 130 mil, que eu imagino que essas pessoas, assim como os fiéis, né, paroquianos que pedem oração, que pedem bênção, que pedem conselhos, também devem entrar, né, para conversar com vocês pelas redes sociais. Como é que vocês administram o pastoreio do mundo real e do mundo digital? Como é isso? Porque eu imagino que vocês sejam mais demandados que muita blogueira por aí. Como é isso? Eu acredito que é um espaço muito forte de evangelização. Se Jesus estivesse nessa época, com certeza ele usaria os meios de comunicações para chegar a sua mensagem, né? Agora, eu entrei de gaiato no navio, porque no período da pandemia, onde as igrejas pedras foram todas fechadas, eu me perguntava como era que eu poderia ajudar as pessoas naquele contexto de tanto sofrimento e de tanto desejo de Deus. E a partir dali eu comecei a fazer umas pequenas reflexões no Instagram. E fiquei muito surpreso porque aquilo tomou uma proporção que nem eu esperava. Eu nunca pensei em ter tantos seguidores, porque minha formação nunca foi assim para comunicação social. Né? Eu não tenho formação em comunicação social. Eu entrei por uma necessidade. E hoje eu vejo como é importante você levar uma mensagem desse mundo tão polarizado, nesse mundo de tanto negativismo, nesse mundo onde as pessoas mais do que nunca precisam sonhar, confiar, esperar, para acreditar num mundo mais humano, mais fraterno. Então eu uso as minhas redes sociais para levar uma boa notícia, que é o Evangelho. É uma boa notícia. Boa notícia de ânimo, de coragem. Partilhar também alguns momentos que eu, como padre, passo. Acredito também, sim, que o Frei Ricardo também passa por isso, né? Que a gente acha que vida de padre é um extraterrestre, que não acha que não tem sofrimento. Mas nós temos nossos sofrimentos, nós temos nossas limitações, nós temos nossas noites escuras. E é justamente isso que nos identifica mais profundamente com todas essas pessoas. Então, eu acredito que quando você usa os meus para levar uma palavra de ânimo, de força, de esperança, a gente chega no coração das pessoas. E aí, Frei, muitas mensagens? Então, eu não me identificava muito com as redes sociais. E eu lembro que eu era pároco na cidade de Teresina. E o pessoal falava assim, faz o teu Facebook, né? E até mesmo para responder e-mail, não era tão interessante para mim. Mas ali eu tive que abrir essa rede social, que era o Facebook. E foi tomando uma proporção do meu trabalho, porque quando eu morei aqui em Fortaleza, quando eu fazia teologia, eu comecei a trabalhar no campo das artes através da pintura. E aí comecei a fazer muitas exposições aqui em Fortaleza, viajar um pouco e levar esse trabalho para as galerias. E as pessoas achavam isso interessante, porque assim, um padre numa galeria, né? Porque você pensa, tem todos os artistas lá, menos um padre. De repente tem um padre lá expondo pintura, fotografia, vídeo, instalações. E aí comecei a trabalhar nesse campo da arte. E, claro, isso foi dando certo. Depois de padre, o trabalho se intensificou e foi ganhando mais qualidade. O meu trabalho é autodidata. Eu nunca fiz faculdade, apesar de ter, na época, vontade de ter feito Belas Artes, né? Na época abriu aqui na Unifal, mas eu não tive condições justamente por conta da pastoral.
E os meus primeiros 3 anos de padre, né, claro, aqui em Fortaleza, e depois fui transferido para Teresina. E eu já trabalhava levando aí pelo Brasil afora as galerias, foram mais de 100 exposições, né, salões de artes. E essas exposições fora eram interessantes, por quê? Porque eram através de editais, então pegava lá na internet, me escrevia, colocava o trabalho como que era, e ou era selecionado ou não. Então, assim, eu agradeço muito pela oportunidade que eu tive de levar, porque acabava sendo também uma obra de evangelização, né? E aí da pintura, veio a fotografia tanto de uma forma contemporânea, mas também de uma forma religiosa. Sim. E aí eu lembro que trabalhei muito com a exposição, foram 5 anos, foram 35 exposições, a mesma em 12 estados brasileiros, então isso ganhou notoriedade no meu trabalho também, algumas premiações através desse trabalho, foi interessante. E aí veio a música lá em Teresina. A partir da música foi que eu me identifiquei com o Instagram, né? E aí comecei, mas assim, uma coisa muito pequena, mas para mim não era também interessante, porque o trabalho não fluía lá, nas redes sociais não. Facebook a gente divulgava, uma quantidade boa de visualizações, de acesso, de mensagens, mas eu sentia que aquilo não era ainda o que eu estava esperando, né? E aí, em Teresina, fui para Parnaíba, depois voltei para Fortaleza e tenho mais ou menos uns 6 anos aqui, né? Então, o Instagram veio bombar justamente no tempo da pandemia, que nós sentimos essa necessidade. Eu creio que o Padre Eugênio e eu, nós somos os primeiros a celebrar pelo Instagram, missas, né? Online, né? Então, isso ganhou, assim, um espaço grande. Por quê? Porque nós acabamos levando ao povo esperança. O povo estava em casa, fechado, angustiado, deprimido, pessoas morrendo. Eu acompanhei muita gente aqui. Então, foi a hora, justamente, de eu embarcar aí nesse campo desafiador e acreditar, vale a pena sim levar a esperança, né? Eu percebo que a geração de padres contemporânea, que ocupa outros lugares além do altar e que vai ao encontro dos fiéis por meio de redes, por meio da música, ela nasceu, né? Acho que ela foi germinada, me corrijam se eu estiver errado, anos atrás, com o trabalho do padre Zezinho, com o trabalho do Frei João Maria, que foram os padres que começaram a ir para a televisão, cantar. Mais recentemente, a gente teve, digamos, a consagração de padres como o padre Fábio, padre Reginaldo Manzotti. Existe limite para a fama do padre? Porque esses padres, embora eles sejam evangelizadores, eles têm fãs, eles têm seguidores, eles têm equipe. A igreja fala sobre isso, vocês têm alguma limitação em relação a isso? Vocês podem fazer publi no Instagram de vocês? Ou isso flui cada um do seu jeito? Olha, isso, pegando aqui a sua palavra, as minhas redes sociais, sobretudo o Instagram, eu tenho 2 momentos. O primeiro momento era justamente esse de fazer propaganda, de ir a um restaurante, colocar lá o arroba do amigo lá, mas eu nunca lucrei com isso, eu nunca pedi, vou cobrar isso, não. Eu fazia por amizade, então eu ia para um restaurante, uma barca de praia, ia para um salão de beleza, então eu colocava aquilo, é uma forma de brincar também, de levar alegria às pessoas. Só que o campo é tão desafiador que nós vamos encontrar pessoas que vão ser a favor do nosso trabalho, mas pessoas que vão jogar o seu lixo sobre nós. Então, eu recebi muitas críticas. Às vezes, eu até revidava, né? De pessoas, pô, eu estou na academia, eu estou ali, a gente também adoece, se a gente não se cuida, não tem ninguém que cuide da gente, né? Porque a gente vive, quer queira, quer não, uma vida sozinho no nosso mundo, são as noites traiçoeiras que vêm, a gente vai ter que enfrentar aquilo lá. Então, para mim, é tão desafiador receber justamente dessas pessoas que não vê esse outro meu lado, que eu tenho que me cuidar, eu tenho que me valorizar, eu tenho que olhar para mim como eu olho para todas essas pessoas. Então, essas críticas apareciam lá. E aí, simplesmente, sendo chamado a atenção, eu tive que parar. E aí vem justamente aquela angústia. Quando você fala assim, tem limite para isso? Nós temos que ter um certo limite ali, porque senão a gente vai nessa onda gigantesca e a gente acaba perde o foco. O primeiro foi o Padre Zezinho, né? E depois veio o Padre Antônio Maria, outros, né? E aí eu lembro que na época eles abriram portas. Veio o Padre Zeca com aquele movimento Deus é 10 no Rio de Janeiro. Então a coisa tomou uma outra proporção ali. O Padre Zeca foi para Roma, apareceu o Padre Marcelo Rossi e depois veio o Padre Fábio de Melo com o Padre Reginaldo. Aí pronto, as portas foram se abrindo para que os outros padres também pudessem apresentar o seu trabalho, que não é tão fácil. Eu acho que a igreja oferece orientações, né? Prudência também no uso das comunicações, porque como o Frei Ricardo coloca,
é um espaço onde a gente tem que ter discernimento naquilo que a gente coloca e divulga, porque há um público, às vezes, muito aberto em acolher, mas tem um público também muito atento para criticar. Criticar, né? E às vezes você coloca coisa que as pessoas tiram do contexto e criticam sem ter a noção do todo. Como dizia um italiano, todo tradutor é um traidor, né? Então, a gente tem que ter muito cuidado e discernimento no uso das redes, principalmente nas postagens, porque é um público muito sedento, mas também um público que está ali muito atento para encontrar coisas, para te criticar. Eu recebo algumas críticas, mas eu não respondo. Eu acho que não vale a pena. Sempre após o carnaval, a gente começa um período que para a igreja é a quaresma. E é comum a gente ver as pessoas manifestarem, às vezes nem são tão católicos praticantes assim, mas é comum as pessoas manifestarem, eu vou fazer quaresma de doces, vou fazer jejum de doces, 40 dias de álcool. Esse ano, por exemplo, tem muita gente, quem nos segue já deve ter visto, que está super na moda, fazer o jejum de rede social. Vocês devem ter visto aí, quem nos acompanha. E aí eu estava refletindo sobre isso e pensando assim, nós vivemos um mundo cada vez mais complexo. As pessoas se queixam muito de saúde mental, de desafio, acham o cenário sempre muito desafiador. E a igreja, a cada ano, vem com essa proposta de, durante 40 dias, os seus fiéis se absterem, se colocarem diante de jejuns e tirar de si algo que gosta ou que consome bastante. A minha questão é a seguinte: qual é, assim, o sentido e o propósito da quaresma e desse convite de abstenções, de jejum e de penitência no mundo hoje? Eu acredito que esse tempo é um tempo muito propício para você fazer uma peregrinação interior e se reorganizar a partir de dentro. E a igreja, na sua sabedoria, ela nos coloca três elementos importantes: o jejum, a oração e a caridade, né? Caridade. Cada desses pontos tem uma certa finalidade de ajudar ao meu crescimento físico e espiritual. Só que às vezes as pessoas confundem muito o jejum com dieta, né? Jejum não é dieta. Ah, eu vou 40 dias, eu não vou beber refrigerante, não vou comer chocolate. Isso não é jejum. Jejum, sabe o que é? Você fazer o jejum da língua, que machuca o outro. Jejum do coração, que guarda ressentimento profundo dentro do seu coração, ódio, desejo de vingança. Jejum dos passos, para saber onde é que você está caminhando. Esses caminhos tão te levam mesmo ao encontro contigo, ao encontro com os outros, ao encontro com Deus. O jejum do ouvido, o que é que você ouve? O jejum do olhar, né? Quantas vezes esse discernimento, sabe? Esse equilíbrio de dizer assim: tudo me como é que São Paulo diz? Tudo me é permitido. Tudo me é permitido, mas nem tudo me convém. Então, a atitude assim de você ser homem e mulher de discernimento, de escolha. Se o jejum, entre aspas, não dói, não é jejum. Eu digo assim, doer não te leva, porque você sempre renuncia algo por algo melhor. Ninguém renuncia algo por algo pior. Então, o jejum é uma renúncia que eu faço de algo por algo melhor, que vai me trazer o crescimento, seja comigo mesmo, seja no contato com os outros e seja no contato com Deus. Eu digo que é um grande período de terapia espiritual. Então, pela sua fala, eu imagino que o senhor deva indicar mais hoje em dia as pessoas olharem para si e pensarem mais no que elas podem fazer de jejum, de uma forma de autoconhecimento e de crescimento espiritual, mais do que, digamos, essas frivolidades. Eu sempre, nas minhas homilias, no tempo de quaresma, eu sempre faço as pessoas perceberem de fazer um exame de consciência e se perguntarem: atualmente na minha vida, o que é que está prejudicando o meu crescimento, seja pessoal, seja comunitário, conjugal, seja com Deus? Esse é o jejum que custa. Esse é o jejum que Deus pede. O profeta diz assim, Deus falando: não rasgueis as vossas vestes, mas rasgai o vosso coração.
A gente tem que rasgar o coração mesmo para deixar o coração preenchido de tudo aquilo que pode ser crescimento para mim, crescimento para os outros e crescimento para Deus. O senhor usou a palavra caridade agora no início da sua resposta e eu lembrei que a gente está agora há pouco tempo, tomou posse o nosso novo arcebispo, Dom Gregório Paixão, que nas suas falas, na sua homilia da quarta-feira de cinzas e nas entrevistas que ele deu, inclusive aqui para a gente no Grupo Povo, ele evoca sempre, assim, ele demonstra ter uma inclinação muito às questões sociais. A pensar as questões sociais, a caridade, o trabalho da igreja com os mais necessitados. Como é que é isso na igreja hoje? Existe um trabalho sistemático pensando a atuação da igreja no social ou isso é feito de forma pontual? E qual é a visão de vocês também sobre a igreja? É papel da igreja fazer um trabalho de assistência social aos mais necessitados ou ela deve ficar mais no campo espiritual? Clóvis, não se pode falar do Evangelho sem falar dessa dimensão social. As maiores entidades filantrópicas de ajuda social estão nas mãos da igreja. Se você tirar a igreja das obras sociais na África, o povo não consegue sobreviver. Então, desde o início do cristianismo, a igreja se identificou com esse modo de proceder de Jesus que diz: tudo que vocês fizerem ao menor dos meus irmãos, é a mim que vocês estão fazendo. E Santiago vai dizer: uma fé que não leva a obras concretas é falha, não é verdadeira. Então, se a minha fé não me leva a ter um compromisso solidário com as pessoas menos favorecidas ou as mais sofridas, alguma coisa está errada. Está errada. Então, o Evangelho nos leva a olhar o mundo com os olhos iluminados pelo olhar de Cristo, pela força do Espírito Santo. Nós temos um padre jesuíta que foi canonizado, ele era chileno, padre Hurtado. Ele disse que o processo de conversão dele para as causas sociais começou quando ele se perguntava, diante de uma realidade de muito sofrimento, o que era que Cristo faria se estivesse aqui no meu lugar? Qual o modo de proceder do Senhor? Então, se nós somos cristãos, seguidores de Cristo, o nosso modo de proceder tem que ser permeado pelo modo de proceder de Cristo. Então, o que é que Cristo faria? Passaria à margem? Faria de conta que não está vendo ou não se sente insensível? Porque a pior coisa de uma pessoa é a insensibilidade. Você não ter sensibilidade diante de um sofrimento de uma pessoa, o mais doente é você, não é a pessoa, né? Isso é que eu entendo, porque essa dimensão faz bem à pessoa, porque a caridade, eu te digo, faz mais bem a quem faz do que quem recebe. Porque cria no teu coração o sentimento de: você é útil, eu sou útil, eu posso partilhar, eu posso levar para alguém algo bom. E você se sente feliz. A pior tristeza de uma pessoa é se sentir inútil, achar que não tem nada para dar. Entendi a compreensão do senhor, mas o senhor acha que isso está sendo passado de uma forma clara para os fiéis e isso está organizado? Porque a caridade ela pode ser individual, né? E a pessoa faz uma caridade, ajuda alguém, ou ela pode ser sistemática, de forma a ela interferir realmente de uma forma impactante, digamos, numa comunidade, numa cidade, numa área. Então, minha pergunta, vou só refazer. O senhor falou que a igreja faz trabalhos incríveis. Aqui no Ceará existe assim, uma sistematização desse trabalho, uma terra de gente tão sofrida, de tantos miseráveis? Existe. Muitos trabalhos da igreja aqui com relação ao acompanhamento dessas realidades sofridas. Vou citar aqui um grupo que eu acompanho de perto, o Grupo Lumen, que faz um trabalho muito bonito de recuperar essas pessoas na rua e dar uma dignidade de trabalho e fazer com que essas pessoas se tornem autossuficientes na questão da sua sustentabilidade. Isso é um serviço da igreja, né? Quantas pessoas que você vê aqui,
levando essa dimensão social nas praças, pessoas que estão com fome, sem teto. A própria igreja tem uma casa ali no centro da cidade, que é uma casa que acolhe os moradores de rua para tomar um banho com dignidade, uma refeição com dignidade. Além dos temas, todos os anos que a igreja nos oferece o tema da campanha da fraternidade, que é uma abertura a essa dimensão social para toda a igreja. A gente falou agora de social e o social acaba levando a área da política, que é quem de fato, né, tem a obrigação de pensar nas demandas sociais que estão abertas. A gente nos últimos anos assistiu, né, a gente viu o debate político entrar num diálogo muito forte, né, com os religiosos. Nunca se discutiu tanto política e religião juntas, né, seja na igreja, seja nos palanques, seja nos partidos. E aí, Frei, eu lhe pergunto, o altar é lugar para se discutir política, para se levar política partidária? Olha, a gente sempre escuta o seguinte, não se discute política, religião e futebol. Porque cada um tem o seu gosto, cada um tem o seu pensamento, cada um tem a sua verdade. Muitas vezes eu prefiro ficar calado, nem religião eu discuto, porque religião é o que me liga a Deus. Então, se eu estou bem nesta religião e ela me faz bem, e eu sou capaz de entender o cristianismo desta forma, entendendo o Cristo, ou seja, eu estou nesta escola cristã, eu sou aluno dela, eu sou ovelha de Cristo, então eu estou ali para entender o que Ele me ensina. No Evangelho de São Mateus, Jesus vai simplesmente passar esta obrigação para os apóstolos quando Ele pede, ensinem a fazer o que eu ensinei e ordenei. Eu vou para junto do Pai, mas eu permaneço. Então, como que o Cristo permanece hoje na sua vida? Através dessa caridade, através desse amor, através desse olhar clínico que você vai lá e que você cuida, zela, que você ama. Eu costumo dizer que o altar não é o lugar de fazer política. O altar é o lugar de falar de Jesus Cristo. E aí, quando a gente tem essa vontade de levar para o outro esperança, porque eu vejo muito assim, as pessoas ali estão sedentas, a gente vê cara, mas a gente não vê coração. O que é que se passa na mente de uma pessoa daquela? O Padre Eugênio e eu, nós fazemos a experiência de celebrar a Noite da Misericórdia, né? E aí, a experiência que eu vejo das pessoas ali, quando eu passo com o Santíssimo e que eu paro ali, ou a pessoa impede de eu passar para que ela possa tocar no Santíssimo e ela chora. Eu fico pensando, o que está se passando na mente, na vida dessa pessoa? Que derrama lágrimas ali em público, ela está mostrando a sua dor, o seu sentimento, sabe? E aí vem tantas coisas. Então, assim, eu, como padre, um pastor de outra igreja, a nossa missão é essa, é levar Cristo, é falar de Jesus. É falar desta obra, é falar do seu serviço, é falar de caridade, é falar de compaixão. Mesmo que as pessoas, a maioria que está ali, elas não estão atentas a isso. Elas vão, algumas por obrigação, outras por amor. Porque entende a dinâmica e a dimensão do cristianismo. Eu quero ir porque eu quero ouvir a palavra dele. Eu quero entender esse contexto de estar em comunidade, em comum acordo. Eu quero receber este Cristo que ao entrar em mim, ele se transforma em mim e eu me transformo nele também. Então, essa dimensão do padre estar no altar e ter a capacidade de tocar o coração do outro, eu digo que no altar eu não falo de teologia e nem de filosofia. Mesmo a gente fala ali teologia porque a gente está falando da igreja, do Cristo, enfim. Mas a gente tem que levar hoje uma palavra de esperança. As pessoas querem ouvir uma palavra diferente. Porque naquele contexto de igreja, ali tem pessoas mais sábias, mais intelectuais do que o próprio padre. Então tem advogados, tem médicos, tem professores, né? Então você poder falar e a sua palavra sair bem, né? As pessoas ouvirem bem esse contexto, você colocar a palavra, o português correto. Então, assim, cabe muito a nós estudarmos e tentarmos entender que nós somos responsáveis como os apóstolos, onde Jesus deixa a responsabilidade para que eles continuem a missão do Cristo. Então, nós devemos continuar essa missão, que não é fácil, né? E, às vezes, né, tem um problema que tem dias que a gente acaba transmitindo que não é do contexto da igreja ou de Cristo, a gente transfere o que é nosso para as pessoas. Por exemplo, algumas missas, né? Alguém tirou o padre lá do sério ou o freio do sério. A gente acaba, sabe, fazendo uma admoestação ali às pessoas, dando um puxãozinho de orelha. Então,
Às vezes eu Mas fico... dentro do campo religioso. Religioso, né? Claro. A gente não pode também extrapolar. Mas a gente vai encontrar vídeos aí na internet, né, de pastores e padres realizando, fazendo atrocidades ali e meio que pesado, né? Isso não, padre? A gente teve até um episódio aqui, não foi na Igreja da Paz, a produção tem aí o vídeo lembrando. E aí eu pergunto, enquanto eles colocam, padre Eugênio, eu vou fazer agora a pergunta ao inverso. A política deve tratar de religião? Os políticos, eles... É lugar para discutir religião? Eu vou começar dizendo o seguinte, né? Que a igreja não defende partidos, a igreja defende valores. Isso é o papel da igreja, ajudar os fiéis a terem discernimento em escolher aqueles candidatos que levem e querem vivenciar os valores do Evangelho. Esse é o pior perigo é quando a política se envolve com a religião, ou quando a religião se envolve com a política. O política no sentido errado, porque nós somos todos políticos, sermos políticos, né? Mas quando há esse jogo, imagine você... Esse jogo de interesses político-partidário, né? Isso prejudica demais. Isso prejudica demais. Porque eu, como padre, eu tenho que saber e respeitar a opinião de muitas pessoas que estão ali. As pessoas não pensam como eu, as pessoas não votam como eu. Então, meu papel é ajudar as pessoas a discernirem, no uso da sua liberdade, escolher aquele candidato, o candidato que realmente vai colocar em prática os valores do Evangelho. Agora, usar o púlpito para defender um partido político, eu acho que é uma falta de respeito muito grande para com a Assembleia. Nem todos ali participam da mesma opinião do padre. Então, eu prefiro ajudar as pessoas a discernirem com responsabilidade para votarem bem do que ficar tomando. Agora, quando alguém me pergunta qual é o seu candidato, eu pessoalmente eu posso dizer, mas assim, manifestar publicamente... Assim, no lugar onde eu sou representante da igreja, isso eu sempre me pergunto, você já viu um bispo defender algum partido político numa celebração? Então, se você olha o modo de proceder dos nossos bispos, eles nunca definem numa celebração o partido político. Ninguém. Respeito pelas pessoas que estão ali na Assembleia. Porque eu sou do interior e percebia muito na minha infância, nada divide mais uma comunidade do que a polarização política. Ah, e uma paróquia sofre com isso. Se o padre não tiver um certo equilíbrio, em vez dele ser sinal de união, ele divide a comunidade. Divide a comunidade. É melhor o padre nem revelar. Não é revelar não, defender valores. São fotos, na verdade. Eu tinha dito que eram vídeos, mas são fotos. Mas ainda nesse assunto, um colega de vocês, que transitou aí, né, entre a política não partidária, mas, enfim, se manifesta de uma forma mais clara, que é o padre Júlio Lancelotti. Ele acabou agora até sendo alvo, né, de uma tentativa de uma CPI para investigar o trabalho que ele faz com a população de rua de São Paulo. Qual é a visão de vocês? Alguns padres, os padres assim, nacionais, foram muito criticados por não terem saído em defesa do padre Júlio, pelo coleguismo, né, pelo corporativismo. Qual é a visão de vocês do trabalho do padre Júlio, da perseguição que ele sofre? Eu, particularmente, tenho um respeito, uma admiração muito grande por este padre, padre Júlio. Pela coerência, pelo trabalho social, pelo desejo muito concreto de ser uma presença de igreja ali, nas periferias, né, do encontro mesmo, do acolhimento. Eu acho que é uma presença fundamental, sabe, rica da igreja. Agora, pessoas que tomam essa decisão de fazer o que ele faz, claro, são pessoas machucadas, são pessoas massacradas, discriminadas, porque é um homem de coragem, de coragem. Eu acho que se Jesus estivesse aqui também, faria a mesma coisa que ele faria. E seriam os mesmos julgamentos e as mesmas perseguições. Então, o padre Júlio, para mim, merece muito um respeito muito grande pelo seu trabalho, pela sua coerência e pelo seu sacerdócio. Então, vamos para a fonte. O próprio Jesus, né? Então, Jesus, ele chega no contexto de
de atrair multidão, o que é que ele faz? Ele retira todas as pessoas da margem, pessoas que eram excluídas, maltratadas, marginalizadas, vivas, mas ao mesmo tempo mortas. O que é que ele faz? Ele faz um trabalho diferenciado, ele acolhe essas pessoas. É, em relação às pessoas que estavam ali no templo, né? O que é que elas faziam? Ou seja, os publicanos, mestres, doutores da lei, eles estavam ali interessados, só olhando para o seu próprio umbigo. Jesus, ele faz diferente. Então, todos aqueles que seguiram de uma forma radical os ensinamentos do mestre, todos eles sofreram. Então, o padre Júlio não é diferente. Um outro que aparecer vai sofrer do mesmo jeito. Então, quando eu não estou a fim de colocar a mão naquela obra, pensar um pouco no outro, quando eu não estou interessado em ajudar, então eu vou atrapalhar muitas vezes. Então, é mais fácil o quê? Você criticar, você falar mal, você apunhalar por trás, você fazer projetos apenas para o seu próprio interesse. Então, quando alguém desperta para fazer uma caridade a alguém e que essa caridade ela toma uma notoriedade e explode, e as pessoas veem, as pessoas seguem, as pessoas se identificam, porque quem vai se identificar com esse trabalho? Quem é pobre? Aí você vai ver um outro ali, claro, eu não vou generalizar, mas um e outro ali está, claro, por trás também ajudando, sabe? Porque tem condições. E a gente tem que ter pessoas que tenham condições financeiras, por quê? Porque são essas pessoas que nos ajudam a chegar a essas pessoas. É, por exemplo, na pandemia, nas minhas redes sociais, as celebrações, eu comecei a pedir, gente, quem puder ajudar com a cesta básica? Então, tinha pessoas que traziam de 1 quilo de alimento a 300 cestas básicas. No final de tudo, de toda a pandemia, foram mais ou menos 40 toneladas. Então, veja que naquele contexto que eu estava vendo ali naquela área de risco, de pessoas passando fome, necessidade, à margem de miséria, nós tentamos ajudar. Então, quem ajudou? Quem de fato estava interessado em poder entender que o cristianismo é isso. É você olhar com o olhar de Cristo e estar lá, colocando a mão naquela obra, né? Naquele trabalho, naquela missão. A obra é divina, mas a missão é nossa. E a gente tem essa responsabilidade de perceber alguém que está lá sofrendo e tentar ajudar. O Padre Eugênio faz um trabalho belíssimo, né? Anjos do Natal. Quantas cestas básicas? É muito... Então, tem pessoas de coração generoso no mundo de hoje. As virtudes não caíram de moda, não. Quando eu quero relembrar aqui a quem nos segue, quando eu entrei aqui no jornal há cerca de 20 anos aqui no Grupo Povo, eu, por uma coincidência jornalística, eu acabei sendo o repórter responsável pela morte do Papa João Paulo II, o conclave, a substituição dele, a sucessão dele pelo Ratzinger, até que o Ratzinger começou o papado dele e eu fui para outras coberturas. Mas eu me lembro que nessa época, e é isso que eu vou colocar aqui para os nossos convidados, o Papa tinha uma força de voz, de opinião, que era seguida por todos os católicos, era realmente o pastor seguido pelas ovelhas. Hoje em dia, é muito comum a gente ver católicos mesmos questionando algumas posições do Papa e até usando falas de papas anteriores para poder manifestar suas opiniões sobre a religião, sobre a sua visão do mundo hoje. Aí eu pergunto a vocês, o que foi que houve na igreja ou nos fiéis ou no mundo que hoje em dia católicos questionam o Papa Francisco? Porque acho que tem católico que quer saber mais do que o Papa. Só isso. Quer entender de catolicismo mais do que o Papa Francisco. Eu acho que a igreja, na sua sabedoria, ela tem o Papa para ser esse sinal de unidade. De unidade, né? E o Papa Francisco é o homem certo, do tempo certo para o mundo certo. Porque a gente acredita que é o Espírito Santo que inspira a igreja na escolha do representante, do sucessor de Pedro, né? E nós tivemos a história do papado ultimamente, viemos homens de uma profundidade espiritual, cada um com seu estilo. Você não poderia pedir que Bento XVI tivesse a mesma vivacidade ou a mesma dimensão de comunicação do que um João Paulo II. Né? E o Papa Francisco não é um homem de academia. O Papa Francisco é um pastor. É um homem que... Ele é da jesuíta, né? Ele foi provincial do jesuíta na Argentina. E quando foi escolhido o Papa,
ele tinha esse carinho desde esse cuidado concreto com as pessoas, da proximidade, do acolhimento. Você vê que o que ele está fazendo hoje no Vaticano não é porque ele é Papa. Ele já fazia isso na Argentina. Ele apenas levou o estilo de vida dele para lá. É um Papa muito corajoso, porque ele quer levar o cristianismo a dar resposta aos problemas de hoje. Tem gente que quer voltar ao cristianismo há 2000 anos atrás, negar a atualização, a presença do Espírito Santo, que leva a igreja a ver os sinais dos tempos e dar uma resposta às pessoas no seu contexto. Isso é a missão da igreja. Eu não vou querer que a igreja hoje seja uma igreja de 50 anos atrás. É voltar, é negar a presença do Espírito que vai, que leva, que consciente a igreja. Então, o que é que eu acredito do Papa Francisco? Papa Francisco é um homem de Deus, um homem de oração, um homem de discernimento, um homem humilde. E que pena que os maiores críticos do Papa Francisco não estão fora da igreja, estão dentro da igreja. Ele é muito admirado pelos que estão fora da igreja e muito criticado por aqueles que estão dentro da igreja, que se acham mais Papa do que ele. Eu concordo com o padre Eugênio. Eu escuto algumas confissões e há uma revolta, eu não entendo isso, uma revolta no coração dos católicos em relação ao trabalho do Papa Francisco, né? Seria pela perspectiva mais progressista do Papa Francisco, né? A gente tem um Papa que se manifestou sobre a bênção, sobre uniões gays, né? Seria sobre isso? Seria uma ala mais conservadora? A gente vai ter que entender uma coisa. Quando o Papa Francisco se manifestou sobre esta bênção, porque também foi um assunto, é um assunto que está circulando no meio de todas as pessoas. Eu citei como exemplo, ele é um Papa que tem visões progressistas em vários pontos, né? Ele sempre traz avanços, como o padre Eugênio falou. O padre Eugênio falava aqui que se nós não deixarmos o Espírito Santo conduzir no tempo certo, a gente vai viver lá atrás. E as pessoas talvez estejam pensando isso, querer voltar ao cristianismo a época que não dá para viver. Por exemplo, eu não sou Papa, eu sou padre. Mas mesmo assim, algumas celebrações, tem algumas pessoas que estão ali criticando. Por quê? Porque elas querem a verdade delas. E quando a gente fala sobre a igreja, sobre o que a gente está vivendo, esse contexto atual, sabe, as pessoas estão ali, algumas pessoas mais tradicionais, elas querem daquela forma, e se não for daquela forma, elas se ultrajam de uma santidade e que não existe. Nós somos humanos, nós temos as nossas limitações. Então, assim, criticar o Papa diante do trabalho que ele faz, poxa, se coloca no lugar dele. Conduzir uma igreja dessa não é fácil. É muita gente criticando, então a fila só cresce. Que tal abrirmos o coração, como nos recorda a Sagrada Escritura? A gente não precisa rasgar as vestes para mostrar que eu estou fazendo jejum, isso, não. Eu preciso abrir o coração. Então, quando a diferença do ser humano em relação a toda natureza criada é a gratidão. Então, se você não reconhece com gratidão aquilo que a igreja te proporciona, que é esse caminho de alegria, de esperança, de tornar a tua vida bem-aventurada, ou seja, feliz, você vai ficar só no campo da murmuração, da reclamação, da chateação, e você não flui, você não vê frutos. Nosso tempo está correndo, mas eu não posso deixar de pedir para colocar o vídeo aí de quando a Baby do Brasil, no Carnaval de Salvador, isso aí foi um assunto que em pleno Carnaval nunca se discutiu tanto no Brasil. O apocalipse, né? A chegada, ela falou para a Ivete que nós estamos em apocalipse, que é um assunto que os evangélicos costumam tratar mais. A você e a todo mundo, todos atentos, porque nós entramos em apocalipse. O arrebatamento tem tudo para acontecer entre 5 e 10 anos. Então, procure o Senhor enquanto é possível achar. Então, porque não tem apocalipse certo. E aí, nós estamos em apocalipse, já que a Bíblia trata disso. Qual é a visão da igreja? A igreja, ela acredita numa segunda vinda do Senhor, que a gente chama parusia. Uma segunda vinda onde ele vem agora glorioso para recapitular todas as coisas nele. Veio a primeira vez na nossa fraqueza, na nossa fragilidade, e agora vem com poder. Isso, as comunidades todas. Então,
Eu acredito que essa visão do arrebatamento é uma leitura muito fundamentalista da primeira carta de São Paulo aos Tessalonicenses, que é o primeiro livro do Novo Testamento a ser escrito, onde aquela comunidade ali tinha certeza que o Senhor ia voltar naqueles dias. E São Paulo vai até criticar, assim, olha, tem gente que está deixando de comer porque acha que trabalhar porque o Senhor vai voltar. Então usa-se uma palavra da Vulgata, da tradição Vulgata, somos arrebatados, né? Mas mais do que arrebatado, nós seremos recapitulados na vitória final de Cristo. Na vitória final de Cristo. E a própria igreja nos ensina também que o dia, a hora, ninguém sabe. O próprio Jesus, nem eu sei, quem sabe é o Pai. Então, eu não gosto dessas profecias de finais de séculos que aparecem, que tem uma finalidade muito mais de amedrontar as pessoas do que propriamente ajudar as pessoas a criarem um mundo mais humano, mais fraterno. Você acha que o Senhor que criou, Deus que criou esse mundo de uma forma tão bela, onde cada obra que criava dizia, Deus viu que era bom, Deus vai destruir, Deus vai acabar. Quem está acabando com o mundo somos nós. Quem está destruindo a natureza somos nós. Então, esse arrebatamento, eu acho, é uma leitura fundamentalista disso, junto também com a visão muito exclusivista da salvação. Somente aquele rebanho vai se salvar. Os outros vão todos se perder. E o coração de Deus é um coração imenso para todos. Eu acho que a parusia, onde Deus vai voltar, mas vai voltar para salvar todos, e não só um grupinho. Porque Deus é Pai nosso e não só Pai meu. Essa comunidade aí é que se frustrou justamente porque ficou nessa expectativa, ele está voltando. Então eles imaginavam assim, ah, daqui a 2 anos, 3 anos o Senhor está voltando. E como isso não aconteceu, muitos perderam a fé, se afastaram da comunidade e ficavam nessa realidade frustrada. Então essa realidade do Apocalipse era uma comunidade, ou era a comunidade que sofria, que era perseguida, maltratada, que era morta. Então, assim, usava essas linguagens justamente para não nomear fulano de tal que está fazendo isso. Então, essa visão de sofrimento, no final de tudo, ela tem esperança. É a comunidade que tem esperança e que não decepciona, e que a esperança é Cristo. Então, você pensar que o Apocalipse está chegando, todo mundo vai ser morto, não. E cadê a esperança das pessoas? Cadê a fé das pessoas? Então, esse embate aí, para quem viu o vídeo todo, né? Então, foi um diálogo até interessante entre as duas. Então, ficou só um recorte. É. E aí, quando esses recortes são apresentados, não no todo, então as pessoas pegam aí como verdade e tal, e sofrem bastante. Então, eu penso que o Apocalipse, ele acontece todo dia. Mas se você não manter a sua esperança viva, você padece. E o próprio cristianismo, o próprio Jesus nos ensina a sermos vigilantes. Vigiai. E está em constante processo de vigilância, esperando o quê? Um amor que vem. Quem espera a pessoa amada nunca tem medo. Então, esse tipo de vinda de Cristo que causa o medo não é cristão. Como dizia Karnal, o medo enche muito mais as igrejas do que o amor. Uma religião fundamentada no medo não é uma religião que faz crescer e nem a gente amadurecer. Nós estamos finalizando, eu queria pedir ao Padre Eugênio que resumisse aí, para quem não conhecia o trabalho do Padre Eugênio, possa conhecer um pouco. O trabalho que ele faz lá no Mosteiro dos Jesuítas, em Baturité, um equipamento histórico lindo. Fale um pouco, Padre Eugênio, das atividades que são abertas, que podem ser visitadas por quem quiser. Eu tenho a graça de morar num pedacinho do céu, que eu digo, que é um mosteiro, né? E esse mosteiro tem 101 anos, era uma antiga escola apostólica dos jesuítas, está aí esse paraíso. E esse mosteiro atualmente tem 3 pilares, 3 missões. A missão da espiritualidade como espaço aberto para que as pessoas façam a experiência de Deus no silêncio, na escuta de si, no contato com a natureza e com os outros, né? E também o pilar da cultura e o pilar social. Esses são os 3 pilares do mosteiro. Então eu queria convidar todos aqueles que têm essa graça, que querem conhecer o céu na terra, apareça lá no mosteiro. O senhor também coordena um grupo de casais de muita visibilidade, né? Um grupo Amare, que faz um trabalho
grande aí com casais, um trabalho social também forte. Fale um pouco. Nós temos 1.800 casais atualmente no Amare. Esse movimento surgiu com a finalidade de acompanhar jovens casais de 0 a 7 anos, porque o Papa Francisco dizia que há um vácuo na igreja nesse acompanhamento. Nós nos juntamos com um casal muito amigo, Patriciano e Davi, juntamente com 12, e a gente teve essa intuição de formar esse movimento, que acolhe jovens casais, que também tem como lema em tudo amar e servir. Né? Mostrar ao mundo não a perfeição do matrimônio, porque não existe matrimônio perfeito. Mostrar ao mundo a beleza do matrimônio. Essa conversa sobre o matrimônio daria outra entrevista, que hoje a gente não consegue, mas o senhor volta para falar sobre isso. Frei, o Frei está com uma dupla, isso, com um colega. É o Padre Gleison, da Arquidiocese de Belo Horizonte. O Padre Gleison tem um trabalho de iconografia, morou em Roma muito tempo, na escola do Rupnik, jesuíta. E aí, nós já nos conhecíamos há muito tempo. Né? O Padre Gleison era também religioso, depois saiu para a Arquidiocese e eu continuei sendo religioso. E aí, nós tivemos ali contato e eu sugeri para ele que tal formarmos uma dupla. Eu mandava as minhas canções para ele dar uma corrigida e tal, colocar algum refrão, e aí nós fomos compondo. A época que ele estava lá em Roma, então nós fomos aí organizando as coisas. Então ele veio de férias no terceiro CD que eu estava gravando, ele fez duas participações, e aí nós fizemos um projeto para gravar um outro CD como dupla, Padre Gleison e Frei Ricardo Regis. Né? Então a gente está aí fazendo, né, evangelização pelo Brasil. Quem quiser acompanhar o trabalho de vocês, aonde encontra? Então, primeiro, nas redes sociais, nas plataformas digitais da internet, tem os nossos CDs lá, né? Basta procurar Frei Ricardo Regis. Então você encontra aí, Padre Gleison, Frei Ricardo, né? A imagem de exato. Vocês cantando. E aí tem os nossos contatos nas redes sociais, no meu Instagram também, quem quiser acompanhar, seguir as redes sociais, temos nosso trabalho lá. E eu tenho esse trabalho também de levar, assim, essa bênção, né? Todos os padres, claro, são portadores da bênção, como todas as pessoas são. Então, do dia a dia, eu tento ali evangelizar, levando essa bênção para muitas pessoas que me acompanham. Bom, recebi aqui hoje, né, dois líderes religiosos, vocacionados. Ouvi tanta coisa bonita, imagino que você de casa também tenha se inspirado de alguma forma. Mas eu gosto de terminar, eu sempre termino aqui com uma pergunta. E para vocês eu vou repetir, embora a vida de vocês seja de doação ao outro, qual é a contribuição que o senhor dá para o mundo? Fé. E a sua, Frei? Eu tento levar esperança, porque a quantidade de pessoas no mundo de hoje sem esperança, com muita ansiedade, depressão, pessoas desesperadas, se não for a esperança, a gente não consegue andar. Muito obrigado pela sua audiência, por ter nos acompanhado. Essa conversa vai ficar aqui no YouTube do O Povo, a partir das terças-feiras também nas plataformas de áudio, Spotify, Deezer e no Google Podcasts. Obrigado e até sexta.